Autoridades, produtores, senhoras e senhores, bom dia. Em nome do presidente do Sistema Famasul e Senar MS, senhor Maurício Saito, damos as boas-vindas a todos neste ciclo de palestras do programa Mais Floresta. O objetivo deste encontro é trazer mais informações sobre o uso da madeira, principalmente na construção civil, para que o produtor rural e as empresas possam direcionar melhor sua atividade, seja na produção, na comercialização e no atendimento da demanda. Este evento é realizado pelo Senar MS, possui o apoio institucional do Sistema Famasul e conta com a parceria do Paulo Cardoso Comunicações. O Serviço Nacional de Aprendizagem Rural de Mato Grosso do Sul, Senar MS, tem como objetivo compartilhar informações com conhecimento, inovação e tecnologia, priorizando a sustentabilidade a partir da formação rural, promoção social, programas e projetos especiais para jovens e adultos, homens ou mulheres que moram e trabalham no campo, além de oferecer assistência técnica aos produtores rurais de Mato Grosso do Sul. Confiram agora o vídeo institucional do Senar MS. Conhecer é o mesmo em todo lugar. E quando o sol nasce, as cores ganham vida no campo. Aqui, a consciência é sustentável. E a terra, sempre bem tratada. E com tanto caminho a percorrer, encontramos na nossa maior aliada. Afinal, o campo é um aprendizado sem fim. E quanto mais mudanças, mais perguntas vão surgir. Por isso, acompanhamos as transformações. Capacitando. Somos parceiros desses trabalhadores na construção de suas vitórias. E o resultado é a união de gerações que amam. Senar MS e Famasul, criando oportunidades, construindo soluções. Neste instante, convidamos todos em posição de respeito para cantarmos o hino de Mato Grosso do Sul com imagens e letra no telão.
Registramos e agradecemos a presença das seguintes autoridades. Sr. Marcelo Bertoni, diretor tesoureiro do Sistema FamaSul. Sr. Frederico Stella, diretor secretário do Sistema FamaSul. Sr. Moacir Reis, presidente do Sindicato Rural de Água Clara e presidente da Reflora MS. Sra. Mariana Urte, diretora técnica do Sistema FamaSul. Sr. Dito Mário, diretor executivo da Reflora MS. O assessor técnico do Senar Central, Sr. Rafael Costa, e assessora técnica da CNA, Sra. Ana Lígia. Para dar as boas-vindas, convidamos o presidente do Sistema FamaSul, Sr. Maurício Saito. Bom dia a todos. Grande alegria estarmos aqui recebendo mais um ciclo de palestras, Moacir, presidente da Reflora, em seu nome, em nome do Dito Mário, saudar a todos os envolvidos na cadeia do sistema florestal. Muito obrigado pela parceria, viu, Moacir, que além de presidente da Reflora, também presidente do Sindicato Rural de Água Clara, e é uma demonstração de um jovem que dedica boa parte do tempo ao coletivo. Então, em seu nome, Moacir, saudar a todos os presentes que vieram à busca de conhecimento no dia de hoje. Saudar aqui a nossa diretoria do Sistema FamaSul, meu diretor tesoureiro Marcelo Bertoni, diretor secretário Frederico Stella, e dizer que é uma demonstração clara da nossa intenção, Moacir, da alocação de todas as cadeias produtivas do Estado, as cadeias produtivas agropecuárias aqui dentro da Federação. E a Reflora é um grande exemplo disso em todos os eventos que realizamos. Saudar a nossa diretora técnica, Mariana Urte, meu amigo Paulo Cardoso, muito obrigado pela sua presença também, obrigado pela grande parceria neste evento, e também, como palestrante, saudar a assessora da CNA, Ana Lígia, muito obrigado pela sua presença também hoje aqui, destacando mais uma vez o importante papel que é desempenhado pela Confederação Nacional de Agricultura e muitas vezes não reconhecido, mas que a maior demonstração disso é o número de comitês, comissões, assessorias técnicas que a CNA tem dado, e o maior exemplo é o que está acontecendo hoje no Ministério da Agricultura, na qual a ministra Tereza tem um grande apoio por parte da nossa Confederação de Agricultura. Muito obrigado à Ana Lígia e também ao Rafael Costa, representantes do Sistema CNA Senar Central. Muito obrigado. Bom, sendo bem breve, primeiramente pedindo desculpa já, eu já avisei o nosso presidente Moacir, eu tenho um evento agora às 8h30, eu preciso sair, Moacir, mas destacar a importância desse tipo de evento no qual nós compartilhamos conhecimento. Temos hoje dentro do estado de Mato Grosso do Sul uma produção pujante de floresta, né, mais de 1 milhão de hectares estabelecido já, e o nosso grande desafio hoje é fazer com que o excedente dessa produção também possa ter um encaminhamento. O fato de sermos hoje responsáveis, nós temos uma destinação 90% para celulose, não significa que temos uma zona de conforto, muito pelo contrário. Nosso grande desafio é saber o que fazer com o que não é destinado à celulose, e os grandes números dizem isso. Em diferentes estágios, né, Dito, mas entre 200 e 300 mil hectares aí, com uma necessidade de uma destinação. E aí é a função desse tipo de evento que acontece hoje na FamaSul. Além disso, eu quero destacar que a importância da Reflore, na presença do presidente Moacir e do Dito Mário, é que todos os cursos que nós temos envolvidos aqui no Sistema FamaSul Senar vieram por demanda de vocês.
Né? E hoje nós temos, além do nosso curso de produção de carvão vegetal sustentável, uma parceria muito bem estabelecida também com o Corpo de Bombeiros, com o Poder Público Estadual, né, naqueles cursos de prevenção e também de combate a incêndio. Isso aí demonstra o quanto a Reflore tem de preocupação com o desenvolvimento do Estado de maneira sustentável. Por fim, eu gosto sempre de destacar que, além dos números de pujança econômica, o setor florestal, de reflorestamento, tem a importância social. O número de pessoas que estão envolvidas nessa cadeia produtiva, ele vai muito além do simples indicador econômico. E por isso, Moacir, conte com o sistema Famasul Senar para que possamos cada vez mais demonstrar a importância, a eficiência do setor florestal aqui no estado de Mato Grosso do Sul e, mais do que isso, o grande aspecto social envolvido nessa importante cadeia. A todos vocês, um excelente dia de trabalho e parabéns, Moacir, pelo trabalho desempenhado frente à Reflore e ao Sindicato Rural de Água Clara. Muito obrigado. Iniciamos os trabalhos deste evento, anunciamos a primeira palestra com o tema Os melhores clones de eucalipto e pinos para madeira serrada, que será ministrada pelo palestrante Edmar Scarpinati. O palestrante é graduado em administração de agronegócio pela Unesp, possui especialização em celulose e papel, mestrado em melhoramento genético de plantas, ambos pela Universidade Federal de Viçosa. Por 14 anos foi coordenador de tecnologia florestal da Fibria e atualmente é gerente de operações da Arbogen. Com vocês, o nosso palestrante, Edmar Scarpinati. Pessoal, bom dia a todos. Agradecer, né, a Mais Floresta, ao Paulo, pelo convite. Agradecer a todos os presentes e falar um pouquinho, ter a oportunidade de falar um pouquinho do trabalho que nós desenvolvemos na Arbogen, desenvolvendo material genético, né, para vários segmentos do setor madeireiro. Então, desde celulose e papel, carvão vegetal, madeira serrada, energia, né? Comentar também, pessoal, que a Arbogen, só para, né, a gente falar um pouquinho rapidamente, nós somos praticamente a pioneira nesse trabalho de disponibilização de material genético para o mercado florestal. Isso é comum na agricultura, né? As desenvolvedoras de sementes de soja, milho, né? Capim, forrageira. Mas, para o setor florestal, esse tipo de pesquisa tão importante, elas são internalizadas. É uma atividade muito cara, muito onerosa para as empresas. Então, as grandes companhias, né, Klabin, Suzano, né, e por aí vai, Gerdau, elas têm um programa de melhoramento, elas desenvolvem material genético, mas isso fica internalizado. Nós somos a primeira empresa que faz esse trabalho independente, né, e disponibilizando isso para o setor florestal, né. Estamos no Brasil, falar um pouquinho, já desde 2004 fazendo esse trabalho. Bom, então nós somos uma empresa líder no melhoramento genético de árvores, né, espécies florestais comerciais. Então, o que a gente chama que a genética, ela vai embarcada na muda, né? É aquilo que a gente não consegue ver. A gente vai conseguir ver depois de 6-7 anos no produto final. Nós temos 50 anos de experiência em tecnologia florestal, 37% do mercado americano de genética embarcada na muda, ou seja, mas é venda de muda, de pinos, é o nosso market share, 40% do mercado da Nova Zelândia, e 20% do mercado da Austrália, que são um mercado relativamente pequeno. E no Brasil, efetivamente, disponibilizando genética, vendendo muda, em 2013. Né? Então, são praticamente uma startup nesse tipo de negócio. Então, a presença da Arbogen é Estados Unidos, aqui no Brasil, né, na América do Sul, e Nova Zelândia e Austrália. A nossa missão
ela criar produtos que possibilitem produzir maior volume de madeira, de melhor qualidade, em menores áreas, atendendo crescente demanda de produtos por base florestal. E a nossa visão é tornar-se referência no desenvolvimento e comercialização de mudas com a melhor genética para diferentes segmentos de florestas plantadas. Eu vou abrir um parênteses aqui e comentar o seguinte. Melhor qualidade, isso é uma coisa que nós, do setor florestal, qual que é o grande, se perguntasse aqui, qual que é o grande desafio do setor florestal hoje? O grande desafio é a gente mudar o nosso produto vendável. Nós ainda vendemos metro cúbico de madeira. Enquanto a usina vende sacarose por hectare, enquanto outras culturas, a laranja, vende briques, né? Nós vendemos metro cúbico de madeira. Nós temos que vender tonelada de celulose por hectare, nós temos que vender tonelada de carvão por hectare, nós temos que vender quilocal de caloria, né? Quilocaloria por hectare. O setor florestal ainda, nós estamos na década de 40, 50, onde você tem lá a carrocinha puxando, mede 2 por 2 por 1, quantos metros você entrega. Então, esse é o grande desafio. Uma, porque o produtor não sabe, um lado, muitos produtores não sabem, e quem compra, às vezes, também não sabe, e se sabe, não conta, né? Porque ele não quer pagar mais. Então, esse é um parênteses, eu falo, esse é o grande desafio do setor florestal. Você vai estar produzindo madeira para a serraria, você tem que vender rendimento de tábua serrada, você não tem que vender metro cúbico de madeira. Então, assim, esse é o grande desafio do setor, por isso que eu fiz esse parênteses. Tá? Bom, em 2013, a Arbogen começou no Brasil, licenciando os materiais genéticos. Então, historicamente, nós somos uma empresa de pesquisa em transgênicos florestais. Em 2013, nós começamos, então, de fato, sair da pesquisa para a operação. Fizemos um acordo comercial com os materiais genéticos da International Paper, que é um dos donos da Arbogen, né? Em 2016, nós ampliamos esse acordo comercial, onde toda a base genética da International Paper, outros trabalhos são feitos em conjuntos. Em 2018, mais recente, nós fizemos um acordo para entrar no mercado de carvão e energia, né, com a Gerdau, tá? A Gerdau Aços Longos, que trabalha basicamente aí no setor de siderurgia. Bom, desenvolvimento de produtos. Então, hoje à tarde, vocês vão ter, quem for para campo vai ter a oportunidade de ver o trabalho que nós fazemos em desenvolvimento de produto, onde nós temos hoje 57 testes de eucalipto espalhado pelo Brasil, 41 de pinos e 11 de eucalipto transgênicos. Tá? E o nosso modelo de negócio, tá? Aqui onde nós temos unidades de produção de viveiros. Como é que nós trabalhamos, pessoal? Nós não montamos hoje nós não montamos viveiros, nós não temos viveiro, nós temos a genética e nós procuramos parceiros de produção. Então, nós procuramos quem tem capacidade instalada, isso para valorizar quem já está no mercado, os bons viveiristas, as boas empresas produtoras de mudas. E, se for viável, depois de uma análise regional, a gente monta uma parceria. Então, a gente aproveita a capacidade instalada, dá oportunidade para quem está na região continuar no seu negócio, produção de mudas. Então, o nosso trabalho é como se fosse uma integração, né, de frango, aí, de granja, suíno. É assim que a gente trabalha. Ah, como eu comentei, nós somos uma startup. Eu vou comentar um pouquinho sobre... Hoje nós estamos em 2018, com 49 milhões de mudas de materiais genéticos avançados para eucalipto. E aqui está 9, mas em 2019 nós vamos produzir 12 milhões de pinos. Tá? Ah, bom, agora entrando um pouquinho no tema mesmo da palestra, floresta de qualidade para qualquer segmento. Nada mais é do que uma boa genética, uma boa muda e um bom manejo. É. Opa. Bom, pessoal, aí
um exemplo, né, que para quem não é tanto familiarizado com o setor, a gente vê uma muda de boa de uma qualidade ruim plantada e uma muda de boa qualidade. É, necessariamente uma muda de boa qualidade vai dar uma floresta boa? Não. Aqui uma muda de boa qualidade. Aqui uma muda de uma péssima qualidade. Pode ser que a gente tenha isso. Porque o que está embarcado aqui é o potencial genético daquela floresta. Tá? Então, uma muda boa não significa que você está comprando no viveiro uma muda bonita, em que o plantador vai falar, olha, que maravilha, nós, com uma irrigação, nós conseguimos fazer com a muda pegasse. Não é bem assim. Né? Então, o que, que a gente vê? Que o fenótipo é igual ao genótipo mais o ambiente. O ambiente é onde está inserido, o genótipo é a carga genética que aquela muda está carregando. Tá? Aqui um exemplo, pessoal, bem prático do Mato Grosso do Sul. Tá? Aqui, quem é do setor e anda, tipo assim, o Celso, né, eu, né, falando também por mim, aqui para o Macir, quem anda nas florestas, nós cansamos de ver e achamos muitas florestas de 20 metros cúbicos por hectare ano. E achamos muitas florestas de 45 metros cúbicos por hectare ano. Isso é real aqui para o estado do Mato Grosso do Sul. Tá? Vamos achar um monte de florestas de 25? Vamos. Vamos achar um monte de florestas de 45? Vamos. O que a gente chama de volume 7, né? Então significa que isso aqui é a produção final de 7 anos, a um preço de 60, não sei se isso é real ou não, acredito que esteja em torno disso, entre 50 e 60, o cara pode faturar 10 mil reais com uma floresta e pode faturar 18 mil. E a diferença por hectare da boa genética é 200 reais. Então, aqui o recado é o seguinte, você vai plantar uma floresta é 7 anos, você vai considerar 2 ciclos é 14 anos. Se você errar na genética, tchau. Você já errou 14 anos jogado fora. Ou lá com o terceiro ou quarto ano, você vai ter o custo de arrancar, erradicar e começar tudo de novo. Então, pessoal, isso aqui é a mesma coisa de boi. Né? Você escolheu errado a espécie, come muito, né? Ou o seu lucro diminui, ou até mesmo pode gerar prejuízo. Floresta é a mesma coisa. Tá? Bom... Outro problema, para ter importância na escolha, né, para reforçar a importância da escolha do material. Né? O material genético também ele fecha a copa. O que é fechar a copa? Aquela floresta sombreada. Se ela não sombreia, você tem que fazer intervenção, você tem que fazer capina química, você tem que entrar com intervenções, senão o mato vai comer parte da sua rentabilidade. Aqui outra, a gente não está nem falando em produtividade, nós estamos falando do material que fecha a copa. Você pode ter aqui, com uma aplicação, o que está em vermelho, esse é o que a gente chama de padrão. Tá? O cara faz 3 capinas químicas durante um ano, o primeiro ano, que é a fase essencial para a floresta, e faz 3 aplicações de pós-emergente. Né? Se ele escolher o material genético certo, ele pode economizar em torno de R$500, R$450 por hectare no primeiro ano. Isso é muito. Imagina um cara que planta 1.000 hectares, né? E aqui no estado não é difícil você encontrar um cara que planta 1.000, 2.000, 5.000. Né? Um outro efeito, fechamento de copa, mas qualidade de muda. Agora falando da importância. Nós falamos, então quer dizer que a qualidade de muda não é importante? Ela é muito importante. Ela é muito importante. A genética é mais importante. Os outros são fatores de redução de rentabilidade. Né? Então, aqui você escolhendo uma boa muda, onde você consegue, por exemplo, ao invés de dar 2,5 irrigações para você, que é a média, o Celso me corrija depois, viu, Celso? Se eu estou falando alguma besteira. Mais a capina química de 3 para 2, ou seja, esse aqui é um efeito muda. Então, a economia pode ser na implantação, isso é economia, isso aqui é o padrão que as empresas trabalham e custeia. Como planejamento de custo. E aqui é o que você pode economizar em função da boa qualidade e do bom material genético. Você pode economizar na implantação R$600 por hectare. Né? Isso aplicado, em alguma aplicação financeira, dá um bom dinheiro. Tá? Então, pessoal, aqui comentar um pouquinho do que está o setor. Né, gente? O setor hoje de produção de mudas, é essa situação que nós nos encontramos. O produtor está numa situação
muito difícil financeiramente. Hoje, praticamente, é mais ou menos isso que está refletindo, né? O cara não tem dinheiro nem para consertar o pneu do trator, né? O mercado, que já foi de 1,5 bilhão de mudas anuais, hoje está em torno de 400 milhões de mudas, né? Então, muita gente quebrando, muita gente saindo do setor. Eu estou falando especificamente agora da produção de muda, né? Obviamente que a genética lá, o material que o cara está produzindo está por trás. Isso é a situação dos nossos parceiros, inclusive, dos parceiros da Arbogen, que produzem as mudas das nossas melhores genéticas, né? Isso é uma realidade do setor. E agora vamos falar um pouquinho do overview para vocês terem noção do quão complexo é você ter a muda, né? Olhando a proposta do Paulo, o tema, né, da muda à madeira. Então, para a gente ter aquela muda que vai tornar aquela madeira de alta rentabilidade, como é que é o caminho? Pessoal, isso aqui é Minas Gerais. Ó, tá? O material, o que é isso aqui? O cara plantou, gastou o mesmo dinheiro que ele gastou aqui. Essa floresta é uma floresta que está aí por volta de 4 para 5 anos. Isso é real, né? Olha aí, ó. Isso aqui, o que é? Um talhão plantado do outro. Material suscetível à seca e um clone intolerante à seca. Né? O que é isso? De novo, é um material genético. Mato Grosso do Sul. Ainda bem que aqui ainda dá aproveitamento. Mas essa aqui é uma madeira de 5 anos, uma floresta de 5 anos, que resolveu do quarto para o quinto ano morrer. O vento fez isso. É? Então, isso é escolha de material genético. Ou a escolha antecipada. Nós ainda temos a cultura, o setor florestal ele cresceu demasiadamente nos últimos anos. E esse crescimento rápido fez com que? O que nós vamos plantar? Eu preciso, olha, me falaram que é um bom negócio plantar 5 mil hectares de floresta. Eu vou plantar. Né? Vamos lá, um consultor, o cara recomenda esse material genético. Com base em quê? Com base no conhecimento que o cara trouxe de Minas, da Bahia, de outros estados, né? Numa experiência de uma outra empresa que ele teve, e recomenda. A gente cansa de ver isso todos os dias. Todos os dias a gente recebe telefonema, olha, eu tenho um material que está morrendo, você não quer dar uma olhada? O que está acontecendo? Chega lá, você encontra doença, você encontra patógeno, mas sintomas a posteriori, ou seja, um fungo, um micro-organismo oportunista. Ele não é o agente causal. O agente causal foi a escolha errada do material genético. Às vezes, o material que é desenvolvido em seca, plantado numa região de chuva, morre. O inverso é o contrário também. Então, o negócio é muito sério, tá? Como diz o português, né? O buraco é mais embaixo. Bom, para vocês terem uma ideia, por exemplo, olha, a geração de híbridos, né? O clone Urograndes, né, que todo mundo fala, na verdade, a obtenção de dois híbridos, uma espécie de grandes, uma espécie B, por exemplo, Urofila, e esse cruzamento o pessoal chama de Urograndes, né, deu o apelido de Urograndes. Nada mais é do que duas misturas de raças, duas misturas de espécies. Né? Então, mesma coisa lá no cruzamento do animal, né? Olha, você quer carcaça e o outro você quer resistência a carrapato. Nesse caso, no Mato Grosso do Sul, o que predomina é o híbrido de Urograndes. O que é o híbrido de Urograndes? É uma espécie grandes que tem um crescimento fantástico, misturado com o eucalipto urofila, que tem uma resistência ao estresse hídrico fantástica. Tá? E a mistura disso, você vai procurar indivíduos que cresçam bem, tão bem quanto grandes, e também tenham a resistência do urofila. Essa brincadeira toda, para não entrar nesse mérito, que esse negócio é muito complexo, a gente ficaria talvez aqui 2 ou 3 meses, né, falando desse assunto, isso é uma disciplina de praticamente um ano na universidade, a gente leva, brincando, 15 anos. É de 15 a 20 anos para ter um material clonal que você possa recomendar para o seu produtor com uma certa tranquilidade. Então, a pergunta é, o material foi testado na nossa região? Não. Bom, onde ele está, então? Comece a pensar, comece a investigar, comece a fazer visita, porque a chance de você estar fazendo um investimento e ter problema é muito sério. Então, o consultor florestal ele tem uma responsabilidade muito grande na indicação do material genético.
Tá? O prejuízo pode ser enorme em função da escolha errada. Então, essa brincadeira toda leva 15 anos. E o trabalho, pessoal, nada mais é. Nós temos que encontrar o fenótipo, aquilo que a gente vê, uma árvore bonita, produtiva, é o nosso fenótipo. Nada mais é do que o genótipo, é a genética que ele tem lá na embarcada, e mais o ambiente. Às vezes a genética é muito boa, mas o ambiente não é para aquele tipo de genética. Você fez uma série de seleções numa região que chove 2 milímetros, né? Pega aquele material genético e coloca numa condição que chove 1.000 milímetros anuais. A chance de dar errado é muito grande. Tá? Então, as raças, os materiais genéticos têm que ser raças locais. A gente tem que desenvolver material genético para a nossa condição edafoclimática. E no final, gente, o que a gente quer é nada mais é do que isso. Você entra com uma seleção de materiais genéticos, ou seja, um bando de material selecionado, por exemplo, para a produção de madeira, e depois o que você quer? Você quer serrar? Ou você quer densidade? Então, tá bom, vou fazer uma seleção. Isso aqui são exemplos. Você pode pôr N aqui, filtros de seleção, onde você vai estudar cada fase. Aí eu quero madeira mais densa, ok. Ou mais mole, pode ser mais mole, menos densa. Rendimento do produto, ou tábua serrada, ou teor de celulose. No final, o material tem que ser, ele tem que passar pelo crivo florestal, doenças e pragas, e no final, o crivo de enraizamento. Ou seja, não adianta você desenvolver um material genético se você não consegue fazer muda. Né? A gente, historicamente, a gente tem material genético que tem ali 10, 15% de pegamento. Então, ele é muito caro. Ninguém consegue pagar o preço que deveria custar aquela muda. Tá? E a gente tem o nosso produto final. E o nosso produto final é tudo isso, que eu vou comentar bem rapidamente aqui, onde tudo isso você tem que armazenar. Todo o material selecionado ou não, ou seja, ele virou produto final ou não, ele tem que ser colocado em banco, que a gente chama banco de germoplasma, ou banco clonal. Por quê? Pragas e doenças, pessoal, Mato Grosso do Sul, só um parênteses, Mato Grosso, nós estamos enfrentando, a partir de 2016 e 2017, começou a entrar N pragas e N doenças. Vou dar um exemplo, uma praga, a vespa da Galha, ela entrou em 2017 fortemente e está fazendo com que grandes empresas aí tenham que exterminar 10, 15 mil hectares de floresta. 10, 15 mil hectares de floresta de uma praga nova. Então, nós estamos um maciço florestal aqui gigantesco. É óbvio que vai vir praga e doença. Né? Isso é uma questão de tempo e está acontecendo. Então, todo o material, um dia... Opa, selecionado, pessoal. Ele tem que ser armazenado num banco de germoplasma. Um dia você vai precisar dele. Tá? É como se você congelasse o seu embrião, o sêmen lá. Um dia você vai precisar dele. Um dia você vai precisar de uma característica genética que está armazenada num indivíduo guardado num banco de germoplasma. Tá? Isso, para quem trabalha com melhoramento animal, ou seja, isso é natural. Mas para a floresta, não. Somente algumas, pouquíssimas empresas fazem esse trabalho de preservação. Tá? E aí você tem, então, o produto final, o produto A, o produto 1, por exemplo, e o produto 2. Produto 2, sei lá, um exemplo, ó, madeira para serrar. Isso aqui é madeira para fazer carvão. Né? De acordo com, né? E o que predomina no Brasil, pessoal? Poucos clones comerciais, dá para contar no dedo, sei lá, 5 ou 6. Né? Pouquíssimos clones comerciais. Clones plásticos, o que seriam clones plásticos? Normalmente, então, não são os mais produtivos. É aquele clone que vai bem na Bahia, mas é o clone que vai bem em Minas, é o clone que vai bem no Mato Grosso do Sul. Por quê? Porque são os mais fáceis e mais baratos de produzir. Então, hoje, a nossa média aqui é de 40, 42 cúbicos, ela poderia ser de 50, 60, facilmente. Por que que não é? Porque o setor florestal predominantemente planta os materiais que são adaptáveis em todas as regiões. Mas se fosse feito um trabalho sério de melhoramento para os produtores locais, com certeza essa produtividade... Estamos falando em IMA, tá? De novo, lembrando, né, recapitulando o início daquela conversa. IMA, metro cúbico, está errado. Nós temos que evoluir para tonelada de carvão por hectare, tonelada de celulose por hectare, quilocal, quilocaloria por hectare,
Mas vamos falar em metro cúbico, que é que ainda é assim que a gente vende. Tá? Então, a gente poderia ter uma produtividade muito maior. Tá bom? Problemas de adaptação ambiental, foi o que eu comentei, né? E surgimento de novas pragas e doenças. Isso é o que está acontecendo no Brasil. Nós precisamos urgentemente mudar a plataforma, ter mais opção de material genético. Senão, aquilo que nós vimos lá, a floresta morrendo, de surpresa, opa, de supetão, né? Uma floresta que estava indo muito bem começa a morrer, é o que nós vamos começar a ver daqui para frente. Isso é uma realidade. Tá? Bom, naquela história de 15 anos, como é que a Herbogen está posicionada? Em 2019, nós dividimos, quando nós chegamos na empresa, estruturamos, né, junto com o José Luiz, que vai falar um pouquinho rapidamente para vocês também, de um trabalho, um programa de médio, curto, médio e longo prazo. Hoje, a Herbogen, nós estamos aqui, nós estamos lançando em 2019 uma série de materiais genéticos para diferentes usos, em que hoje à tarde a gente vai poder ver parte desse trabalho no campo, tá? Bom, o que mais importa é esse é o momento que nós estamos. Então, o que eu comentei, o programa de longo prazo a gente vai ter material genético somente em 2030, mas em 2019 nós temos na estratégia de curto prazo. Fato real, outro exemplo da importância, pessoal, isso aqui, ó, em 2015, isso aqui era a produtividade de uma empresa gigante aqui do estado, 42 metros cúbicos por hectare ano. Isso é fruto de melhoramento. Na década de 90, 25, isso aqui é real, é média. Outra coisa que é real, consumo específico para a produção de uma tonelada. Você precisava de 4 metros cúbicos. A tendência é que em 2015 você baixasse isso para 3,6 aproximadamente metro cúbico de madeira para uma tonelada. Isso é muito dinheiro. Isso é muito dinheiro. O que aconteceu na prática? Na prática, em 2005, 2006, quando teve o boom do setor florestal, não se plantou, porque não tinha muda, não tinha material genético, não tinha condições de suprir com a melhor genética. Foi buscar as genéticas que a gente falou que todo mundo planta. Então, hoje, a gente tem a tendência de voltar a 4 metros cúbicos por hectare ano. É por erro? Não é por erro. É porque o crescimento do plantio não foi muito planejado e a genética, a produção de mudas desses materiais genéticos não conseguiu acompanhar. Isso aqui é outra coisa muito importante. Tá? Todos os clones respondem positivamente à melhora do ambiente. Tá? Então, de maneira geral, isso aqui foi um estudo, né, que nós participamos, o Zé Luiz, que é o nosso pesquisador, participou intensamente. Essa aqui é uma região de estresse hídrico violento, e aqui é uma região de máximo chuva. Então, ou seja, aqui é o pior ambiente e gradativamente vai subindo para o melhor ambiente. Tá? Então, menor produtividade, produtividade intermediária, aqui nós estamos, e maior produtividade. Todos os materiais genéticos respondem positivamente à melhora de ambiente. A resposta tende a ser positiva para a maior precipitação seguida de solo. Então, sempre floresta gosta de água. Isso aqui foi um trabalho Brasil. Okay? Aqui é o efeito da interação genótipo-ambiente, muito importante. Tá? Como é que é o comportamento? A gente falou assim que, na média, todos produzem mais quando chove, mas isso é possível você ter um material que, onde chove mais, ele produz menos de onde é o local mais seco? É o que a gente falou. Então, de novo, a importância da gente fazer o desenvolvimento para cada região. Aqui um exemplo. Ó. Se a gente pegar em relação à média, tá? Esse aqui então é o nosso desvio padrão, esse material aqui, ó, o clone 4, em relação, pensa que isso aqui é a produtividade, menos 3 metros cúbicos em relação à média, 4 metros cúbicos a mais em relação à média, um desvio padrão de 5. Ele está sempre na média. Então, ele vai relativamente bem em todos os ambientes. Enquanto a gente vê lá o clone 1, olha só, ele, em relação à média, ele produziu somente 3, onde chove mais. Era, opa, mas onde chove menos, em relação à média, ele produziu mais 23. Então, ou seja, a gente vê que as respostas dos indivíduos nos ambientes são muito diferentes, certo? Então,
quem que eu vou selecionar para plantar para norte de Minas, onde chove 700 milímetros anual? Obviamente é ciclone 1. Ah, eu não quero errar de jeito nenhum, porque se eu errar, estou enrolado, não posso. Então eu vou para o clone 4. Ah, mas eu tenho segurança. Então eu não tenho segurança no ambiente. Eu comprei uma fazenda, eu quero plantar floresta, eu contratei o Celso Medeiros para me dar consultoria. Quem que ele vai recomendar? Se ele não for louco, ele vai colocar o clone 4. Mas se ele conhecer o ambiente, conhecer o local, não, aqui eu tenho certeza, eu conheço esses materiais já faz há muitos anos, então eu vou plantar quem? O ambiente chove bem, eu vou plantar o clone 3. Tá? Então, quando se tem segurança, você consegue fazer a recomendação adequada. Quando não tem segurança em relação ao ambiente, você vai para os materiais plásticos. Okay? E a seleção para a serraria, pessoal? Que é o tema, né? O Paulo fez um desafio. Quais são os bons materiais de pinos e quais são os bons materiais de eucalipto? A realidade, resumidamente, nós não sabemos ainda. Nós temos noção, a gente vai passar para vocês uma noção. O setor de madeira serrada precisa de uma evolução muito grande. Tá? A gente ainda precisa conhecer muita coisa. A notícia boa é que nós temos muita coisa boa. Mas indicar, esse é o melhor que eu posso indicar para quem quer plantar eucalipto, para serrar no Mato Grosso do Sul, ainda não sabemos. A gente pode indicar o que tem de melhor hoje. Mas a questão é, nós temos teremos materiais muito superiores ao que se tem hoje. Então, para pinos, cara. Quer plantar pinos? Qual que é o mercado de pinos? Tá? É madeira macia, geralmente de baixa densidade. Qualquer pinos? Qualquer pinos. Apesar de não ser tudo igual, mas é a tendência do pinos. Ideal para fazer entalhes na madeira. Trabalho. Tá? Uso de peças não necessitam de resistência. Então, você vai usar a madeira de pinos para fabricar um móvel, alguma coisa que você não precisa de tanta resistência. Permite bom acabamento em painéis para pintura, ou seja, você quer pintar, mudar o material de cor. Em geral, apresenta poucas diferenças entre as espécies, principalmente dentro de espécies. Mas não é tudo igual. Quais os bons já selecionados? Mato Grosso do Sul, São Paulo, MT, Pinus Caribeia, Pinus Tropical. Região do Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, nós temos esses materiais genéticos já selecionados. Esse material aqui é seminal. Por que seminal, Pinus Caribeia? Porque ainda precisamos de fazer toda aquela seleção para indicar os clones. Então a gente vai na semente para não errar. Pinus Caribeia, e em brevemente teremos dentro do Pinus Caribeia, quais são os melhores indivíduos do Pinus Caribeia para a região de Campo Grande, por exemplo. E isso aqui já é seleção região de Paraná, ok? Então, pessoal, é isso. Eucalipto. Eucalipto a gente já sugere. Você tem uma amplitude gigantesca entre as madeiras. Né? Então, a madeira pode ser dura ou macia. A densidade básica é variada. Então, você tem madeiras tão mole quanto pinos e você pode ter eucalipto tão duro aí quanto um jatobá. Pode. Tá? Uso em construção, parte estrutural. Uso em mobília que precisam de resistência. Então, isso aqui. Ó, né? Então, você determina, eles determinam o tom de cor da peça, né? Não é bem assim, mas você imagina que, né, esse eucalipto aqui mais avermelhado, para você fazer ele dessa cor aqui na pintura ou no jatubá, esse parece com madeira de imbuia, esse parece com madeira de mogno. É possível no eucalipto? É sim, e muito possível. Então a gente tem, por isso que eu falei, tem muita coisa para ser feita para madeira, para serrar pinos e eucalipto. Mas muita coisa, muito. O Brasil tem uma variedade, nós somos muito ricos. Tá? Quais são os bons já selecionados? Mato Grosso do Sul, IPB1 ou H13, que é o mesmo material, Paraná e Santa Catarina, o CPC8. Tá? De maneira geral, pessoal, qual o caminho para seguir para árvores de madeira serrada? Normalmente, material genético de rápido crescimento não são bons para serrar. Rachaduras, madeira de tensão. Então, vamos lá. Ah, o eucalipto ele cresce 70 metros cúbicos por hectare ano, ele vai me dar uma tora. Desconfie.
desconfie. Provavelmente você não vai ter uma boa tora para serrar. Provavelmente. É regra. Está escrito em pedra? Não. Mas é isso. Então, ou seja, material cresceu rápido, deu aquela tora, com 5 anos você abraça a tora, fala, que tora bonita, vai rachar tudo. Tá? Então, o material de eucalipto bom é aquele material que tem um ICA, o incremento de corrente anual constante. Se ele cresce 40 cúbicos no primeiro ano, ele cresce 40 no segundo, 40 no terceiro, 40 no quarto. Esse é o bom material para serrar. Tá? Em regra, é isso. Então, nós precisamos, é necessário testar e estudar o comportamento de diferentes materiais genéticos em diferentes condições edafoclimáticas. Para serrar, o Zé Luiz vai falar rapidamente para vocês um pouco disso. Testes de serraria e laboratoriais precisam ser realizados com a base genética plantada na região, como a gente comentou. A gente vai poder também ver isso nos slides do Zé Luiz. E as florestas precisam ser manejadas adequadamente para ser serradas. O Celso deve abordar um pouquinho disso aí na palestra dele. Tá? Nós não entraremos em manejo. Pessoal, de minha parte é isso. A palestra tem mais alguns poucos slides. Eu gostaria que o Zé Luiz, o nosso pesquisador, ele está conduzindo esse trabalho, ele tem propriedade para falar que é o trabalho de madeira para a serraria que está sendo feito. Obrigado, pessoal. Pessoal, peço licença aqui, não estava meio que combinada essa apresentação, mas o Edmar pediu para apresentar esse trabalho que a gente fez. Ele é um trabalho de doutorado da Morgana, na Federal do Paraná. Então, a gente fez essa parceria com ela e com a universidade para poder desenvolver esse trabalho. A gente estava tentando, então, buscar um material ideal para a serraria. Tá? Essa é a ideia do trabalho. Opa, perdão. Eu não vou me entrar muito nesse tópico, o Edmar já comentou bastante. O principal ponto que a gente tem que olhar aqui são sempre tensões de crescimento. Então, quanto mais a árvore cresce, como o Edmar comentou, possivelmente ela racha mais. E foi isso que a gente encontrou no trabalho. Eu vou mostrar então o que a gente fez. Então, a gente selecionou um teste clonal com 10 anos em Mogi Guaçu. Desse teste clonal, nós selecionamos 5 clones listados aqui. As letras, elas indicam para você aí a espécie, né? Então, aqui eu estou falando dos híbridos, urofila com grandes, urofila, um outro híbrido, um grandes e um híbrido, tá? Aqui a gente selecionou 5 árvores por clone e 3 toras por árvore. Aqui está um esquema das toras que a gente fez. Desculpa, não dá para ver muito bem, mas a gente selecionou essas 2 toras subsequentes, né? Não a primeira. A primeira ela foi destinada para as propriedades mecânicas. E esse trabalho agora da Morgana vai focar principalmente nessas 2 toras subsequentes que foram feitas para testar o sentido radial e tangencial. Então, o que nós fizemos? Basicamente, nós avaliamos no campo. Então, a gente pegou todo o diâmetro das toras, a gente fez porcentagem de cerne, quanto de cerne tinha, e as rachaduras logo após o abate das árvores. Depois disso, então, nós mandamos essa madeira para a serraria. Cada tora, cada clone foi identificado, como vocês podem ver pelas cores. Ah, peço desculpa aqui, acho que deu uma desconfigurada. Mas a gente, então, mandou as toras para a serraria. E ainda verde, né, a gente fez esse processamento, então, a gente arrancou as 2 costaneiras simultâneas aqui. E depois esse semibloco foi tombado para a gente fazer, passou na multilâmina, com 7, se não me engano, era 7 ou 8 tábuas aqui, e ela passava, então a gente tinha essas dimensões das tábuas. Tá. Aqui acho que tem um videozinho, não sei se dá para passar ou como é que funciona, mas ele mostra certinho como é que a gente fez os trabalhos. Aqui é um exemplo claro, então, alguns dos clones, como o Edmar comentou, à medida que você arrancava as 2 costaneiras e ia passar na multilâmina. Ok, obrigado. Então, quando a gente passava direto na serra para arrancar as 2 costaneiras, a gente já via sinais desse nível, né? Então, alguns clones rachavam quase basicamente de fora a fora. Então, esse tipo de material genético, ele já apresenta certas, né, perdas para madeira serrada, enquanto que outros materiais, tranquilo, limpinho, sem nenhuma rachadura, indicando potenciais usos desse material, certo? A gente ainda continuou o trabalho, então a gente agora avaliando as tábuas, basicamente, todas elas também identificadas. A gente fez esse trabalho, avaliou essa madeira verde, né, logo após o serrado e depois de secada também. Então, aí, depois de serrado, né, o que nós fizemos? Nós também avaliamos a espessura das tábuas, todas as espessuras das tábuas, comprimento, rachadura. Então, aqui mostra certinho, ó. Então, aqui, talvez a foto está pequena, mas a gente mediu todas as rachaduras
e para tentar quantificar qual que é o rendimento final dessa madeira serrada. Além disso, também a gente fez alguns defeitos, né? Então, aqui a gente fala que é o encurvamento, então aqui no esquema é fácil de entender o que é o encurvamento da tábua, da peça. E aqui também está o arqueamento, certo? Que é essa curva que ela faz, tá? Tudo isso foi medido. Então, basicamente, agora os resultados, entrando rapidinho. Então, aqui a gente tem dos tamanhos das toras, basicamente, por produtividade, nós identificamos que esse material genético aqui era mais produtivo. Então, ele apresentava as maiores toras, os maiores diâmetros de toras. Então, a princípio, esse aqui era o material mais indicado para serrar com questões de volume, tá? Então, ele apresentava grandes volumes de madeira. Só que isso, como o Edmar comentou, implica também em altas tensões de crescimento. E esses resultados a gente vai ver nos resultados das qualidades das toras, tá? Da madeira serrada depois do processo. Então, aqui também a gente observa, ó, a gente mediu a porcentagem de cerne. Então, todos eles apresentavam uma quantidade de cerne razoavelmente satisfatórios, tá? Apesar de esse clone apresentar uma quantidade um pouco menor, ainda dentro da literatura é um valor considerável. E dos índices de rachaduras de tora, a gente identificou que, por exemplo, como eu mostrei na figura, esse clone, que era o que mais crescia, era o que mais rachava, tá? E os outros clones, apesar de terem um crescimento relativamente mais baixo, eles apresentavam poucas rachaduras. E aqui agora, avaliando exclusivamente a tábua, como também o Edmar comentou, é difícil a gente ter um único material genético que se adequa a todas as qualidades que a gente necessita. Então, por exemplo, alguns materiais eles têm menores arqueamentos, outros têm... né? Então, isso varia, mas no modo geral, a gente identificou que este material genético era um dos que apresentavam as menores rachaduras nas tábuas, sendo talvez o mais indicado aí para a indústria de serraria. Então, aqui tem alguma conclusão bem simples, né? Então, a porcentagem de cerne em relação ao índice de rachadura das toras. Os clones apresentavam arqueamento leve, independente do teor de umidade das tábuas. E aí eu destaque para um desses clones. O que mostra para a gente bastante assim, interesse, bastante oportunidade em seleção de materiais genéticos adequados para a indústria de serraria. A gente está trabalhando, a gente está tentando identificar, né, quais são os melhores materiais para o estado. E a princípio, nesse estudo ainda inicial, nós identificamos alguns que têm potencial. Tá? Então, acho que, se vocês tiverem mais dúvidas ou informações para buscar, o trabalho foi publicado, então aqui está o link do trabalho, então qualquer dúvida também vocês podem entrar. Tá? E acho que era isso que eu tinha para trazer, se vocês tiverem alguma pergunta. Tá? Eu agradeço. A gente vai ver ele no campo, ele está sendo testado ainda, porque a gente testou isso, foi num banco clonal que a gente coletou, né, com 10 anos, então agora a gente está validando esse material genético também aqui nos testes clonais, e a gente vai conseguir ver isso em campo. Eles já estão na fase de pré-comercial, que a gente chama. Se eu tivesse que dizer, talvez, o Ed me corrija também, a gente agora está validando esses testes, daqui mais uns 3, 4 anos a gente consegue talvez validar esse material com relação à produtividade, revalidar esses testes para a serraria para depois recomendar com talvez mais segurança. Mas aí está rachadura, resistência à praga, resistência a... Sim, sim, sim. Esse estudo específico a gente fez para a indústria de serrado, mas toda a parte de campo a gente vai observar lá se o material tem bom desenvolvimento, boa forma, se é resistente à praga, doença... A ideia aqui foi mostrar assim, esse trabalho específico para a indústria de serraria. Ou seja, a gente também olha para esse mercado. Esse que é o recado. Sim? Sim, sim. O trabalho que nem é mais completo. Essa é parte do trabalho. A gente coletou, esse trabalho apresentei foram as duas toras subsequentes. A primeira tora foi mandada para o laboratório lá na Federal do Paraná. E lá foi feito trabalho de usinagem, toda a propriedade física e mecânica, então o pessoal pressiona. Então, esse trabalho ainda está em desenvolvimento, faz parte do programa, assim, do trabalho da Morgana de doutorado. Então, isso aqui foi parte do trabalho dela e o restante deve estar sendo publicado em breve, acredito. Sim? Sim? Pois não? Eu tive uma experiência prática, principalmente com eucalipto grandes. Aliás, testamos vários eucaliptos, mas uma experiência prática, isso eu posso dizer 25 anos depois. Ah, desculpa. O tempo de serragem da madeira. Obrigado. O tempo de serragem da madeira depois do abate foi muito importante. Fazendo isso dentro de 3 dias do abate, a perda era muito menor, as rachaduras eram menores, porque o eucalipto, a tora tende a secar nas mãos,
concernem todas as madeiras engenheiradas. As madeiras engenheiradas têm características muito especiais com relação à angulação das fibras no trato, ao nível de secagem das madeiras. Elas precisam ter uma porcentagem bastante consistente para que essa colagem seja eficiente. E, então, nós temos notado que algumas questões são mais, dependem menos das características genéticas da madeira e mais de processo. Sim, sim, sim. Eu tenho a impressão que o processo é o fator mais importante no desenvolvimento. Sim, ela é tão importante quanto. A genética também é importante. A gente viu ali, passando pelo mesmo processo, materiais comportando de forma diferente. Então, assim, a gente entende também que isso é importante. Esse estudo foi um trabalho bem inicial, que a gente está começando a fazer. Esses trabalhos estão sendo ampliados. A gente vai fazer uns novos estudos, agora com novos materiais genéticos também. Assim, tudo faz parte de um pacote, né? É genético, é o processo, é forma de secagem, como serra. Faz tudo parte de um contexto, né? Acho que essa é a ideia. São muitas variáveis. Sim. Né? Tá bem. Desculpa, eu agradeço, então. Procurar o cliente final, porque Arbogen nós não vivemos só de pesquisa. Nós queremos desenvolver os materiais e disponibilizar para o mercado. Então, agora a próxima etapa é conhecer os clientes finais, o pessoal de serraria, o pessoal que faz esse uso final, para a gente junto estudar como a gente tem uma rede experimental aqui no Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, muito grande, né? A gente agora precisa saber, olha, vamos estudar a madeira para serraria. Que características você precisa? O que nós temos que estudar? Então, essa é a próxima etapa agora da Arbogen, com a base genética instalada aqui. Porque, realmente, nós precisamos entender um pouco mais, entendeu, do processo de cada um para poder desenvolver o produto mais adequado. Ok. A gente agradece os nossos dois palestrantes e anunciamos a segunda palestra, que abordará o tema Como Conduzir uma Floresta para a Produção de Madeira, com Celso Medeiros. O palestrante é graduado em Engenharia Florestal pela Universidade Rural do Rio de Janeiro, proprietário da CM Florestal Limitada e consultor florestal no Brasil em implantação e manutenção de florestas. Com vocês, Celso Medeiros. Bom dia a todos. Acho que uma boa parte aí já nos conhece aí das nossas andanças aqui pelo Estado e pelo Brasil. Mas nós vamos mostrar aqui um pouquinho a sequência operacional de como produzir fazer uma floresta produtiva. A ideia de mostrar que a gente tem muito ainda a crescer em termos de produtividade, principalmente, qualidade da madeira, que acho que é um segmento muito forte a ser desenvolvido ainda. Eu vou discorrer aí uma sequência operacional para que vocês tenham uma ideia e lá no final vejam a qualidade da floresta quando você segue à risca o que foi acertado ou combinado tecnicamente. Então, para que isso seja verdade, a gente tem na operação de implantação, eu preciso fazer um planejamento. O japonês fala, planeja, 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 que a coisa acontece normalmente. Nós realizamos, realizamos, e na maioria das vezes não sai muito bem a contento. Então, fundamentalmente, planejar. Fazendo análise dos solos, combater formiga, limpeza da área, correção, dessecação. A gente vai discorrer um pouquinho sobre esse cada tema desse aí. Preparar os solos, adubação de preparo, falar um pouquinho sobre as mudas que o Edmar e o José Luiz falaram já, plantio e replantio,
as aplicações de herbicida pré-emergente, e até aqui a gente julga que, pela, na metodologia que nós usamos, que nós terminamos a implantação da floresta propriamente dita. Então, planejamento. Normalmente, a gente comenta sempre com principalmente o pecuarista, que trabalha com, quando entra na área florestal, ele planta geralmente as florestas lá no final da fazenda, lá no buraco, lá embaixo. E lembrando que quando você faz isso daqui, no planejamento erra, que você joga lá embaixo, eu dou sempre o exemplo, o gado você toca no curral lá em cima. A floresta, eu vou mandar um caminhão da Suzano, da Eldorado, um treminhão buscar madeira lá embaixo. Então o custo aumenta violentamente. Então planejar isso direitinho, entender o planejamento propriamente dito. Então, elaborar no escritório mapas, fazer o talionamento, ou seja, dividir as áreas, pensar nas estradas com a saída da madeira, né? Pensar literalmente que a madeira custa caro para tirar ela de dentro da fazenda. Distribuição da chuva, né? Entender a distribuição das chuvas, né, na sua região, que está muito ligado, Edmar falou aí, da produtividade. Qual o espaçamento que você vai usar, as mudas por hectare. E o que foi dito aí, materiais genéticos, que nós utilizamos aqui no dia a dia. Então, planejamento, nós fazemos no escritório. Tá? Mapas, entra no Google, leva um especialista na área, fazemos o talionamento, se possível, tudo em nível, para sair pensando na saída de madeira, fazer no escritório, e conferir no campo. Isso é muito, muito importante. Então, quais são os talhões? Como é que é para você pensar num talhão produtivo? Né? Fez o talhonamento, os mapas, os talhões ideais, eles são compridos, tá? Bem compridos, e estreitos, quer dizer, que para a madeira sair para um lado ou para o outro. Normalmente, se nós analisarmos, 99% da nossa área são talhões retangulares ou quadrados. Então, o custo da colheita é muito alto nesse caso, tá certo? Então, com tudo isso, fazendo talhões estreitos e compridos, eu estou planejando a colheita, que é o mais caro, né? O custo da colheita é maior que a implantação e manutenção juntos. Então, se vocês olharem hoje, o custo de produção de um metro cúbico de madeira, hoje, ele é aproximadamente R$ 25 a R$ 30 o metro cúbico produzido em pé. O custo de colheita, numa semana, é R$ 30, R$ 33. Reais. Então, tem que planejar bem a saída da madeira, né? Então tem que planejar a colheita. Quando estiver plantando, eu tenho que enxergar que lá na frente eu vou colher, eu vou tirar essa madeira. Estradas, né? Sempre. E sentido de plantio, planejar a estrada para que você tenha a estrada erguida, levantar a estrada para que você faça uma vez só na implantação, quando você ergue a estrada. Você tem uma única construção, ao passo que, se vocês olharem, prestarem atenção, hoje, por exemplo, todas as estradas nós passamos patrol e vamos afundando o leito. Então, estamos perdendo. Quando eu faço a estrada erguida, é uma vez só. Todo ano eu tenho que passar no local para tirar aquele mato ou limpar. Planejar as estradas de saída de madeira em nível ou desnível suave. Lembrar que o caminhão sempre ele sobe de 3% a 6%. Quando passou de 6% a estrada, um caminhãozão desse trimião que a Eldorado Suzano trabalha, aí já não tem que ser rebocado. Então, tem que pensar no maior patrimônio. Quando eu faço planejamento, eu evito erosão, mesmo que laminar, mesmo que superficial. Uma estrada planejada, uma floresta planejada, num solo de 8% a 10% de argila. Uma estrada mal planejada, num solo de 12% a 15%, que não sai madeira. Como é que um caminhão vai subir numa estrada dessa daí? Então, o que vai acontecer nessa situação aqui? Na época da colheita, ou a madeira vai ser baldeada aqui para a parte alta, ou vai ter que abrir uma estrada no meio em desnível? Infelizmente,
infelizmente, isso é a constante no nosso estado. Equipamento simples, num solo bastante arenoso, erguendo a estrada, o terraceador. Uma vez realizado esse terraceamento, você tem estrada para os 7 anos da sua floresta. No planejamento, olha a erosão laminar, olha quanto que correu diário. Plantio morro abaixo. Na verdade, isso aqui, nessa estrada, essa linha deveria ser em nível, né? Para que não tenhamos esse escorrimento aí. Perdi a camada boa do solo. Então, a produtividade ligada principalmente ao que chove, do material genético, não chove a quantidade necessária. Então, chove, principalmente a sua distribuição, é o que rege a produtividade. Quando eu tenho nas situações nossas, daqui a 3 anos, chove mais ou menos 300 milímetros, a capacidade produtiva é regida pela chuva e pela sua distribuição. Né? E sempre a água é fator limitante de produção. Sempre. Vai ser hoje, vai ser lá na frente. Podemos selecionar materiais, mas se não tiver água, não tem vida. Uma regra básica que nós usamos aqui, eu peguei um exemplo prático de Campo Grande, é que chove historicamente 1.570 milímetros. Para 1 metro cúbico de madeira, eu preciso de 30 de chuva. Então, uma regra básica é o que chove dividido por 30, é a capacidade produtiva, o incremento médio anual. Então, Campo Grande, a média região, a macro região de Campo Grande, pode produzir 52 metros cúbicos por hectare ano. Isso é 300 e lá vai cacetada de metros cúbicos, quando a nossa média do estado é 220, 240 metros cúbicos. Então, quando a gente vai planejar uma floresta, eu tenho que analisar isso aqui, ó, espaçamento versus muda por hectare. Sempre na inter, aqui, ó, isso aqui vai no Brasil inteiro, esses dois indivíduos aqui. Ó. Esse clone aqui, o I144, é um clone da APAN. Infelizmente, no nosso estado, nós temos 70% a 80% desse material plantado aqui. Ó. 60% a 70% é esse indivíduo aqui. Dentro da fábrica de papel e celulose, é o pior material que nós temos. É o que produz aquela relação de que o Edmar falou, de 3,6 a 4 metros cúbicos para fazer uma tonelada de celulose, esse indivíduo aqui é 4 ou mais. Por que nós plantamos ele? Desconhecimento técnico, o material que vem, não dá doença, e principalmente porque floresta por metro cúbico em pé. A partir do momento que chegar ele nessa, um clone que você tem aqui, eu tenho impacto, vai ser que eu vou pagar 10% a menos, porque ele produz 10% ou 15% a menos dentro da fábrica. Isso é uma realidade. É um horizonte muito curto. Isso daí. Outros clones disponíveis, né, no mercado, que a Arbor disponibiliza aí, né, o H15, o IPB10-9, esses dois que são os clones mais plantados hoje. E os novos de Minas Gerais devem ter um entrado aqui. Também. Profila com camal do lenço, um material estrutural difícil de ser produzido, que se você errou na tubação, entorta, ele dá galho para todo lado. A gente vai mostrar isso aqui depois. E um híbrido de camal do lenço, de Toleriana Conspiradora, que é o Toleriodora, voltado à produção de material também. E não podemos esquecer do nosso é um material muito importante, principalmente para madeira serrada de alta densidade, de alta resistência, e dormentes para linha de ferro. Isso aí é uma das coisas, do material que é usado, muito utilizado, e que nós, num futuro bem próximo, não teremos mais, porque ninguém planta. Consideração importante, né?
isso que foi dito agora aí, que a maioria dos clones foram selecionados para déficit hídrico. Então, se nós pegarmos a maioria dos clones que estão aqui, eles foram selecionados em minerais, do polígono da seca. Quando, e a gente sabe que se eu plantar um grande espuro, eles não resistem à seca. É uma técnica que foi desenvolvida para plantar no litoral brasileiro. Não vai aqui, ele morre com 6, 7 anos, ele morre mesmo. Baita performance, madeira boa para serraria, talvez, mas morre, porque ele não é adaptado aqui. Outra característica interessante, eles são, quando você leva esse material que foi selecionado para déficit, que eu leve lá para cima de Lucas do Rio Verde, Sinop, Sorriso, chove mais que 2 mil milímetros, ele se sente lá na Sibéria. Choveu demais, eu estou fora da minha casinha, então eu morro. Primos, ele está fora da casinha dele. E uma precipitação média para ser forças produtivas, próxima de 900 milímetros, a partir daí é meio complicado você produzir, são baixas produtividades. Então nós temos que fazer também outra característica importante, né? Fazer análise física e química do solo, profundidade das amostras, verificar. Normalmente, isso é uma realidade, nós não fazemos. Se você pegar a maioria das empresas aqui da parte de que trabalha com soja ou com milho, tem perfil do solo, tem as amostras, nós, infelizmente, nós somos amadores nessa parte ainda.